Quando alguns disseminam fake news e ódio, nós espalhamos tolerância, amor, solidariedade e respeito. Quando alguns abandonam a cidade, nós defendemos mais creches, postos de saúde e escolas públicas de boa qualidade. Quando alguns propõem o mesmo de sempre, nós dizemos, chegou a hora de mudar. Agora eu preciso do teu apoio. Conheça as propostas. Compartilhe a mudança. Vem com a gente. Manu!